diretamente da Money Week. Novamente, galera, continuamos a cobertura aqui com o Critique do evento. Estamos aqui com mais um convidado que já é de casa, né? Já participou ali, fez uma ponta no Critique já. E futuramente a gente quer chamar ele de novo aí para conversar um pouco melhor. Mas hoje ele está aqui para falar sobre educação financeira. O Thiago Godoy, o papai financeiro, está conosco aqui. Tamo aí. Obrigado por aceitar o nosso convite. Imagina, cara. Trocar uma ideia legal aí sobre educação financeira, né, cara? Que sempre é um tema da moda, né? As pessoas, elas sempre gostam de falar de educação financeira. Todo mundo o Brasil agora precisa ter mais educação financeira, né? E assim, para as pessoas que estão começando a poupar alguma coisa agora, assim, cara, você conversa bastante com essas pessoas. Uhum. O que você acha que é primordial para você começar a ter uma educação financeira de verdade? Legal, legal. Cara, eu acho que assim, e você falou uma coisa que eu vivi para ver isso, né? Todo mundo fala desse assunto hoje em dia. Quando eu comecei lá atrás, 10 anos atrás, ninguém falava disso. Quando eu comecei com esse assunto, eu fui trabalhar num projeto do governo federal, uma política de Estado, na verdade, com a Febraban, com a B3 também, com o setor privado e o setor público. E nunca tinha ouvido falar de educação financeira. Eu falei, cara, o que é isso? E hoje passou uma década aí, praticamente, e realmente todo mundo está falando desse assunto. Que bom, né? Que estamos falando sobre isso. A galera ainda precisa bastante de educação financeira. Começou a falar já, Mas está, né? Tá vindo, sabe? Uhum. É igual você falar de autocuidado, assim, do tipo, sei lá, atividade física. Se você pegar 40 anos atrás, ninguém falava disso. Se você visse um cara correndo na rua em 1980, 1970, estava fugindo de alguma coisa. Você não tinha. Hoje você vê o pessoal correndo na rua, você sabe que o cara está fazendo atividade física, então já é uma coisa que culturalmente todo mundo sabe da importância. Sim. Não tem nem questionamento. Pô, por que o cara está correndo na rua? Porque ele está fazendo atividade física dele. Todo mundo já sabe, é normal, é cultural. E a cultura, ela vai acontecendo com o tempo, né? Há 25 anos, ninguém usava cinto de segurança. Sim, o pessoal fumava dentro dos lugares fechados. A gente já está aqui com um cigarro, o cara fumando aqui. E tudo bem. Então, a cultura, ela vai, com o tempo, mudando. A gente está sempre mudando, felizmente, né? E eu sempre vejo que é para o bem. Sou otimista nesse sentido. Total. Tem coisa que a gente tem que melhorar. A gente está melhorando. E a cultura, assim, a cultura da educação financeira tem vindo bastante. Aí, respondendo o que você falou, cara, acho que a primeira coisa é a questão do alinhamento, assim, entender expectativa, sabe? Porque ainda tem muito aí nesse mundo da internet que é gigante, tem de tudo, né? Tem muita gente que fala de uma educação financeira que é, na minha opinião, falsa. Que é uma educação financeira de charlatanismo mesmo, para dizer assim, a palavra mais adequada. Que é essa história de, cara, fique muito rico com educação financeira, fica muito rico investindo, você vai ficar multimilionário investindo. Isso daí não acontece. Não acontece. A pessoa fica rica trabalhando, ganhando dinheiro. Trabalhando. Construindo um negócio. E construindo patrimônio. Construindo patrimônio com o tempo, com muito tempo. Perfeito, cara. Né? Então, essa expectativa, eu acho que é a primeira coisa, porque eu vejo uma molecada, assim, principalmente, que fica querendo resolver a vida porque vai aprender a investir. E, bom, para investir, você tem que ter dinheiro para investir primeiro, né? Então, tem que fazer renda e aprender a investir e ter paciência, sabe? É muito mais sobre você cuidar da sua vida financeira, entendendo que o dinheiro é um meio que realiza as coisas para a tua vida, e se você souber posicionar o dinheiro no lugar que ele deve está, nem muito acima, nem muito abaixo, você vai conseguir ter uma vida boa. Tem aquele ditado, né? Que dinheiro não aceita desaforo. Então, você tem que saber se relacionar com o dinheiro. E o engraçado é que o tempo, a casca grossa, ela vai ensinando algumas coisas. E tem um lance interessante também que a gente nem sempre, ou a maioria das vezes, a gente não aprende com a experiência dos outros. É com a nossa. É porrada. Então é foda, por exemplo, a forma que eu lido com o dinheiro hoje, totalmente diferente que eu lidava com 20 anos atrás. Eu era muito mais inconsequente. Tem essa questão da inexperiência, da idade também? Total. Da fase da vida, na verdade, né? Porque tem tudo a ver com a idade, mas é a fase da vida. Porque só a idade não é um fator determinante, porque tem gente que passa por questões e acaba sendo forçado a viver determinada situação e a amadurecer num certo aspecto da vida. Não sei se é amadurecer a única palavra, porque
às vezes a pessoa passa por uma situação complicada e tem que, por exemplo, sustentar sua família com 16, 17, 18 anos. Ela vai ter uma outra visão da vida financeira. A gente aprende com as pessoas, a gente aprende mesmo que de forma inconsciente com os nossos pais. Tem todo um trabalho de psicologia do dinheiro que estuda isso, as heranças intergeracionais, cara. A gente pega herança, não é só financeira, não. A gente pega herança de crença e de uso do dinheiro. Pô, dá um exemplo. Um exemplo que um pai os seu influencia. Seu pai, por exemplo, vamos supor, seus pais, e é pai e mãe, né? Assim, ou as pessoas que te criaram. Mas passaram, sei lá, eram imigrantes italianos e vieram para o Brasil, seus avós vieram lá na Primeira Guerra Mundial, seus avós vieram e aí passaram por muita escassez aqui, muitas questões de escassez, muito problema. Isso foi refletido certamente na criação dos seus pais, porque eles passaram por muita dificuldade, passaram por muita privação. Então talvez ali, estou dando um exemplo aqui bem aleatório, e isso é infinito, né? Não dá para saber a reação das pessoas ou o que acontece com elas. Pode ser que isso tenha refletido seus pais e isso pode ter refletido para você. E aí, no fundo, você tem uma crença de escassez com o dinheiro, de que, cara, você não pode fazer grandes extravagâncias, você não pode se dar o luxo de fazer um negócio, porque isso daí não é para você, isso não é para mim, né? Inconsciente, você fala, pô, isso não é para mim. Na verdade, você está refletindo um padrão que você tem herdado da sua família. Isso é muito forte, a gente não se dá conta disso quando a gente já tem uma certa idade, a gente é adulto, porque já passou bastante tempo, né? E o que fixa mesmo no padrão inconsciente é o que vai principalmente estar dentro do seu dia a dia até os 7 anos de idade, cara. É o primeiro setênio, né, que se estuda aí na psicologia, porque é onde você vai observar, vai, né, absorver pra caramba e acaba replicando. Isso fica inconsciente. Comportamento. Em comportamento, em crença, né? Em crença. Em forma de ver as coisas. E isso é muito arraigado, tá muito e tá muito profundo, porque são as pessoas que te criaram, são seus pais, são as pessoas que têm o maior poder pessoal sobre você. Exato. As suas referências que na tua cabeça, às vezes não é tão claro para você, mas com certeza é um pano de fundo ali total, né? É, e eu já vi cada coisa assim, às vezes a pessoa tem uma renda alta, muito maior do que todo mundo da família dela. Já vi, por exemplo, pessoas que eu fiz mentoria. Pessoa primeira a se formar na faculdade, se formou em medicina e saiu de uma família que tinha um padrão baixo e foi para um padrão bem alto. Só que ela não conseguia investir, não conseguia fazer nada com o dinheiro dela, a não ser gastar. E eu não sou psicólogo, não sou terapeuta, né, psicoterapeuta, mas a gente acompanha o processo de desenvolvimento da pessoa com a relação dela com o dinheiro. E a gente acaba olhando para as crenças e acaba percebendo como é que ela lida na prática. E você vai ver, cara, que ela, na verdade, está ali com uma certa vergonha de ficar enriquecendo e poupando e investindo para o futuro dela. Que loucura. No fundo, no fundo, ela tem um pouco de vergonha da família dela, porque ela conseguiu sobressair muito mais que todo mundo. Caraca, cara. É. E é engraçado como essas disciplinas, elas... Você fala de educação, eu estava falando agora de manhã sobre o esporte... A educação financeira e o esporte, tá falando com o Thiago Pereira, cara. Ele veio aqui, sentou, a gente falou sobre esporte. Legal. Tanto o esporte quanto as finanças, na perspectiva de educação, elas jogam contra um instinto natural nosso, e aí talvez o curto prazo, né? Por pensamento do longo prazo, porque as pessoas hoje estão muito imediatistas, né? Cara. A gente é imediatista. Isso é nosso, né? Isso é biológico. É. Isso é uma característica que a gente luta contra isso. E é tipo sair de uma zona de conforto mesmo, né? Quando você vai se propor a se educar financeiramente, você tem que sair da sua zona de conforto, que é ser imediato. Assim, a gente é imediatista biologicamente. Não é uma coisa de, eu tenho uma característica psicológica. Não, nós somos biologicamente imediatistas. Por quê? Porque a gente não pode desconsiderar. A gente tem que considerar que a gente está aqui nessa sociedade, num prédio com ar-condicionado, mas isso aqui tem pouquíssimo tempo evolutivamente. A gente passou 99% da nossa existência como espécie lá na caça, lá na coleta. A gente era, né, caçador-coletor. A gente ficou migrando de espaço nesse planeta aqui durante centenas de milhares de anos. A gente inventou a agricultura tem 10 mil anos. A gente não plantava até 10 mil anos atrás.
Então é muito recente, biologicamente falando e cognitivamente falando. Nosso cérebro não tem capacidade de pensar em longo prazo. Você tem uma ideia? Um exemplo. Nós temos pouca capacidade de pensar temporalmente. Nosso pensamento temporal ele é muito limitado. Por exemplo, uma criança de 7 anos, ela não entende o que é uma semana. Você fala, daqui a uma semana, ela faz até assim, mas ela não sabe, na prática, conceber nela o que é uma semana em espaço de tempo. Mas nós, adultos, também temos problema para lidar com isso. A gente faz duas coisas, cara. A gente superestima a capacidade de realizar as coisas no curto prazo. A gente superestima. A gente acha que a gente vai fazer muita coisa em pouco tempo. Exemplo, lista de final de ano agora que todo mundo faz para poder virar o ano e falar, não, em 2023 eu vou perder peso, eu vou começar a poupar, vou começar a investir, vou fazer inglês, fazer francês, vou parar de fumar. As pessoas fazem 50 coisas. Ixi, a minha tá cheia. Chega no final do ano, você faz duas, três e fala, pô, sou incompetente, né? Não consegui fazer tudo. Na verdade, você superestima a capacidade de realizar as coisas no curto prazo. Só que também a gente faz o contrário com o longo prazo, cara. A gente subestima. A gente consegue mudar a nossa vida em 4, 5 anos, se a gente tiver consistência. Disciplina. Se a gente tiver disciplina. Então, é uma luta, que você falou, é uma zona de uma luta diária a gente fazer o que é chamado de troca intertemporal, né? O que é isso, cara? Vou comer uma pizza agora ou eu vou fazer um regime? Vou gastar meu dinheiro agora ou vou guardar para o futuro? E a gente tem dificuldade porque, na prática, é muito mais prazeroso o presente, né? Só existe o presente. Sim, sim. Isso tem toda a ver quando a gente fala de poupança, né? O ato, para uma pessoa que não está acostumada a poupar, ela começar de pouquinho a ter, passar a ser superavitária nas contas dela, não é só uma questão financeira de ganhar mais ou simplesmente guardar dinheiro. É uma questão de mudança de postura mesmo. Exato. Né? Do ponto de vista cognitivo. É de encarar o teu dinheiro como um adulto. E levando a sério da maneira que ele tem que ser levado. Assim. Eu conto até no TEDx que eu fiz que eu me endividei quando eu tinha 26 anos. O cartão de crédito. E eu percebi que até essa idade eu tratava meu dinheiro como uma criança. Eu era relapso com o dinheiro. Eu tratava o dinheiro sem a seriedade que ele exige. Assim. E a gente vê muitas pessoas de 40, 50, 60 anos que têm uma lida infantil com o dinheiro. O que eu quero dizer com isso? Não importa o quanto você tenha de dinheiro disponível, de grana, se você não consegue equilibrar o que você quer, né, o que é versus o que é possível com o seu futuro, você está lidando de forma errada. E isso é uma questão de escolha. É uma escolha. O dinheiro te dá escolha. Ele te proporciona escolhas, mas isso nem sempre é fácil. Ter como escolher não é fácil. Então, você falou, o dinheiro não leva desaforo para casa, porque se você não sabe lidar com ele, ele vai se moldar o seu comportamento. Né? Sim, sim. Você trata ele. Dinheiro não é do bem ou do mal, né? Dinheiro é dinheiro é uma amplificação. É do isentão, que você... cara. Ele vai para onde você dinamizar e colocar ele. E aí, assim, levar suas contas, pagar suas contas, conseguir fazer o que você quer fazer ali, na medida do possível, e ter uma parte da tua renda que vai para o futuro, cara, não é o máximo, é o mínimo que você tem que fazer, cara. Na prática. E tem muita... por exemplo, a pessoa que adota um projeto de ser saudável financeiramente e que muito... É a mesma coisa um fumante, quando ele resolve parar de fumar dentro de casa, só que a companheira continua fumando. E aí, cara, o que acontece? O cara volta a fumar. Volta. Entendeu? Como é que você entende que pode acontecer esse diálogo entre as pessoas para que elas possam ser direcionadas a um objetivo comum, cara? Excelente isso. Excelente, cara. Eu falo muito com casal. Assim, tem até um curso para casais. Chama Desafio da Prosperidade para Casais. Porque foi o que você disse. Não tem como, em família, você trabalhar esse assunto sozinho. A gente vê muito isso. A gente vive uma sociedade machista, né? Ainda tem muito tabu e tudo mais. Mas se você quer realmente que a família inteira prospere junto, você tem que colocar todo mundo nesse mesmo barco.
E é aquela história da comunicação, né? Da clareza de objetivos, da comunicação, é o combinado que de fato não sai caro se você foi combinado. Uhum. E negociação, né? Relacionamento é negociação. É, ceder, ter aqui. Negociar, é, pedir, uhum, né, acertar. Não tem como. Todo relacionamento é uma negociação. Até quando a gente está negociando com a gente mesmo, né? Pô, vou acordar cedo aqui, eu vou descer lá na academia para fazer uma atividade física ou eu vou dormir mais um pouco? Você está negociando. E nós somos responsáveis por essas, por esses resultados, né? Acho que essa autorresponsabilidade, ela tem que acontecer com você primeiro, né? Para você se levar a sério, para você fazer as suas coisas direitos, até para as pessoas te respeitarem. Uhum. Então, é, família, acho que é o combinado. Uhum. Sempre vai ter alguém que tem um perfil mais pão duro, sempre vai ter alguém que tem um perfil mais gastador. Uhum. É equilibrar, entender que é um processo, que isso não se resolve de um dia para o outro. Uhum. Não é, ah, agora está tudo certo. Não. É, você, por exemplo, tem que passar óleo na máquina o tempo inteiro. Falar um pouco do que acontece comigo lá em casa. A gente simplesmente tem um mesmo aplicativo onde a gente lança nossas coisas e no final do mês a gente faz uma reunião de board. Ótimo. E cada um, pô, sente onde a gente gastou, olha só o que a gente fez aqui, a gente poupou esse, vamos investir aqui agora e tal. Então os dois têm a foto grande do que aconteceu no mês, dentro das contas da família, né? Então, acho que assim, você trouxe o negócio de colocar no mesmo barco, essa pode ser uma boa perspectiva, né? As pessoas terem a visão das mesmas coisas. É, assim, não tem uma fórmula que vai funcionar igual com todo mundo. Muito legal que você compartilhou a forma que vocês fazem. E o ponto é, tem que ter conforto para os dois lados, uhum, né? Assim, o combinado, ele não sai caro porque justamente você... Tem maneiras de... Tem gente que está junto e não está casado. Tem gente que está casado em comunhão de bens, em parcial. Tem várias maneiras de você lidar com isso, né? Mas o ponto é... E tem pessoas que um cônjuge ganha mais, muito mais do que o outro. Aí, claro, divide. Uhum. Acho que o ponto é não ser pesado para nenhum dos lados. Uhum. Você não pode, por exemplo, falar para o casal dividir as contas se um ganha o dobro do outro, entendeu? Exatamente. Não dá. Você vai ter que falar, pô, vamos equalizar para os dois terem capacidade de assumirem o que cabe. Uhum. E também muda, né? Uma pessoa está de um jeito num tempo, depois a outra melhora, a outra vai, né, tem uma renda melhor. Então, o ponto é comunicação, cara. Sim. Falar uma palavra assim é comunicação. Você colocar o assunto igual você faz, reúne, fala, combina, olha, esse mês eu paguei isso daqui que está mais caro, esse mês você assume essa conta aqui. Uhum. A gente tem dificuldade, né, de entender que relacionamento tem que ser negociação. Uhum. É, não é uma parte chata, é uma parte importante. E tem um negócio que é legal também, isso não foi no casamento, mas foi no começo da minha carreira, cara. Ah. É, mini celebrações. O que eu quero dizer com Boa. Isso? Mini celebrações significava que a gente, começo de carreira, duro pra caralho, dinheiro contado, ganhando aquele salário de estagiário, e quase não sobrava dinheiro, cara. A gente tinha que pagar o aluguel e tal. E a gente poupava, e no final do mês todo mundo conseguia poupar. Cara, vamos sexta-feira agora no rodízio do japonês, cara. Legal. E aí juntava a república toda, e os moleques todos pro sushi, e aquilo ali era um tesão, era o ponto alto ali do mês ali pra gente, entendeu? Sim, pô. Então assim, seja no grupo de amigos, na sua realidade, ou com a tua companheira, com o seu companheiro, total, você tem total de estabelecer esses rituais pra você reafirmar total que você tá fazendo esforço, mas você tem recompensa. Total. É. Você tem que... Porque você fazer um sacrifício por muito tempo é muito ruim. Aham. Você pode fazer sacrifícios, vamos dizer assim, né? Você pode fazer abrir mão de coisas. Você pode se privar de coisas com objetivos. Uhum. Que é uma coisa que eu vou falar aqui também. Quando você conquista, você celebra e você passa para a próxima. Porque qual que é a finalidade, afinal de contas, do dinheiro, né? Por que existe o dinheiro? O que ele serve? Ele tem que servir para alguma coisa, né? E eu sou a favor, cara, assim, aí tem visões de mundo diferentes. Para mim, o dinheiro é para você ter uma vida melhor, uma vida boa, ter tempo, ter opções, ter escolhas, né? Eu não sou aquele cara que fala assim, ah, vou construir um patrimônio multibilionário para minhas tataraneta não precisar de trabalho, não precisar de se preocupar. Não.
Triste isso, né? Tem gente que é assim, que quer acumular. É, tudo bem, a pessoa fica venerando aí uma galera que, ah, o cara tem bilhões na bolsa. Que legal, parabéns. Mas assim, pra quê? É. Pra mim, o dinheiro não é uma dinâmica de... É uma energia de prosperidade que propicia muita coisa. E cada um vai lidar de uma maneira. Então, não tô julgando o que é certo e o que é errado. Mas na minha opinião, na minha visão, é pra você ter uma relação saudável e equilibrada. Pra que serve isso? Pô, pra você poder conquistar aqui, né? As coisas que você quer. Então, nada mais do que isso. Acho que conquistar tempo é a primeira coisa. Não adianta você ter um carro importado se você está se matando para pagar esse carro e não ter qualidade de vida com a tua família. Para mim, isso não é vida. Ah, vou comprar tal coisa, vou viajar tal... Quanto um luxo. E a pessoa não tem uma vida com a família dela, que é o mais importante. Aí vai esperar o quê? Chegar nos 60 anos de idade e se arrepender? Sim. Que a filha já se formou, já saiu de casa, já se casou e você não viu... A tua filha crescer, teu filho crescer. Aí, meu amigo, o tempo é o maior recurso que a gente tem. Não tem outro recurso tão bom, tão importante quanto o tempo, porque ele não volta mesmo. O tempo não volta e cada um tem a mesma quantidade de horas todos os dias, né, cara? É muito louco isso, porque as pessoas querem economizar tempo de qualquer jeito. Cara, eu vou fazer as coisas mais rápidas. Mas aí quando você vê, cara, o tempo que elas conseguem salvar... Seja fazendo a coisa mais rápida no trabalho, acelerando um pouco a vida, para colocar outras coisas, cara. Ou é para realmente eu curtir com as coisas que são importantes para mim, com a minha família, entendeu? Isso. Então é muito louco essa questão, porque o tempo cada vez mais é super valioso. Mas eu vejo muita gente colocando no lugar do que consegue economizar de tempo... É, mais coisas. Mais coisas. Mais coisas. Para mais dinheiro. Para mais dinheiro. Isso daí, para mim, E eu vejo pessoas que estão em situações complicadas e vão melhorando, né, com o tempo, por conta da educação financeira, que estão olhando para isso. E a pessoa, ela não comemora, porque ela pode até achar legal e tal, bacana, mas ela não comemora, em grande parte das vezes, porque ela... poxa, consegui comprar o meu carro. Isso é legal. Mas ela comemora muito... pela questão da saúde mental, da paz de espírito que ela compra. Isso o dinheiro, se você souber usar, se você não souber usar também, ele não compra, não. Mas você compra paz de espírito. O que eu quero dizer com isso? E vocês falam bastante sobre trabalho, né? Cara, o que eu vejo de gente que está numa situação de trabalho ruim, com um chefe ruim, um lugar que não gosta, um trabalho que não faz mais sentido, a pessoa está ali mal, mas ela continua ali porque ela precisa pagar as contas dela e ela não tem um real investido, e ela fica nesse emprego, nessa situação, né, com a saúde mental abalada por conta de falta de dinheiro. Se ela tiver uma grana para ela viver durante um ano sem trabalhar, que é muito possível, tá? Que a gente chama de reserva de emergência, eu chamo de reserva da paz, porque você está numa situação que não faz mais sentido de emprego, de trabalho, de qualquer situação, você não vai se sujeitar a determinadas humilhações ou situações constrangedoras ou situações que não combinam mais com você, por conta do dinheiro. Que aí você fala, quer saber? Vou para outro lugar. Mesmo que isso demore um pouco, mesmo que eu tenha que trocar para um trabalho que eu pague, que eu ganhe menos, mas eu tenho uma grana guardada aqui, que é a minha salvação para uma situação. Isso é vida real, né, cara? Eu vou te falar que eu já fiz... a gente já fez mais de 100 episódios de podcast. Legal. E o tema trabalho, ele quase todo episódio nosso vem com o tema de trabalho. Mas muita gente... Toda hora vem falar do tal do propósito, né? Isso que eu ouço propósito, eu falo, pra quem que a gente tá falando, né? É. Porque, assim, se você olhar a maior parte das pessoas que estão no dia a dia ali hoje, cara, o propósito é quase que um luxo. É sofisticado demais, cara. Como é que você vai conversar com uma pessoa que tá ali, tá chacoalhando no metrô todo... 6 horas da manhã todo dia, e tá com a ponta do lápis ali para pagar as contas, às vezes aturando um ambiente tóxico no trabalho para poder fechar as contas. Propósito, né? Então, assim, é engraçado porque às vezes as pessoas elas falam de recortes, quando na verdade a maioria que cerca a gente é muito diferente, né, cara? Assim, acho que na pirâmide de Maslow lá, né, na hierarquia das necessidades... A gente está falando aqui de uma ponta ali do iceberg mesmo, que tem condições de ter uma carreira mais, digamos assim, mais estruturada do que 90% das pessoas. A gente está falando aqui de 10% da população e olha lá. Sim. Né? Mas eu também vejo, tá? E aí, claro, depende do perfil da pessoa, a gente está generalizando aqui também, né? Mas eu vejo muitas pessoas que viviam um modelo
que não tiveram acesso à educação, que não tiveram acesso a oportunidades. E que, claro, que isso é uma minoria, né? Mas que conseguiram encontrar coisas que elas faziam bem e que elas começaram a ser valorizadas por isso. Uhum. E começaram um caminho de ser autônomo, ser empreendedor, né? A gente, uhum, acho que eu não gosto dessa glamourização do empreendedorismo que coloca o cara que vende água na praia como um empreendedor, né? É. O cara é um sobrevivente, é, ele está vendendo água ali para, né, uhum, para conseguir pagar ali, malemar a comida de casa. Perfeito, então, perfeito. Essa glamourização ali do empreendedorismo, acho que não tem nada a ver, isso é papo... Precarização combinou. Exatamente. É. É, a gente está falando de trabalhos que são muito mal remunerados. Uhum. Mas tem sim pessoas que conseguem sair desse ciclo e se encontrar em um trabalho que faça sentido e que ela consiga ser bem remunerada. Mas a educação financeira não é um papo sofisticado. Assim, claro que você vai ter, né, uma infinidade de conhecimentos até que entre no mercado financeiro e você vai dizer, pô, tem títulos públicos, títulos privados, né, você vai ter a renda fixa, a renda variável, ações, mercado de ações, fundos de investimento. Tem muita coisa dentro do mercado financeiro. Mas tem toda a base desse iceberg, que é o que eu chamo de educação financeira, né, que lá fora se diz... se fala letramento financeiro, né? Financial literacy, que é você educar o beabá da pessoa para lidar com o dinheiro, porque todo mundo vai lidar com o dinheiro. Então, isso não é glamour, isso não é sofisticado, pelo contrário, isso é o mínimo para a pessoa conseguir pegar esse dinheiro dela e fazer mais com menos. É saber usar o que ela tem de renda disponível e maximizar aquilo ali para a vida dela, conseguindo honrar os compromissos dela hoje, ou seja, não se endividando, não ficando inadimplente, pagando juros, se enrolando financeiramente, e também conseguindo olhar para o futuro dela, que legal. Eu acho que é o mais importante, assim, olhar o que você quer para a tua vida, para daqui a um ano, daqui a 5 anos. Uhum. Cara, Diego, eu fiz um trabalho com Bolsa Família, mulheres de baixíssima renda. Baixíssima renda. E uma coisa que a gente descobriu no projeto lá, e foi um grande projeto com avaliação do BID, avaliação de impacto grande, assim, um projeto bem, bem, bem profundo. E uma coisa que a gente percebeu é que a maioria daquelas mulheres, elas não tinham sonhos. Ou elas tinham sonhos, mas não se davam o luxo de sonhar. De dizer, pô, meu sonho é comprar minha casa própria. Por quê? Ela era tanta escassez, tanto curto prazo. Então, isso a gente reflete para todo mundo, assim. Quando você tem um objetivo, quando você olha para a tua vida e fala, cara, daqui a 5 anos eu quero estar ali. Eu quero estar em outro lugar, eu quero estar com esse padrão de vida, não importa. Acho que é uma decisão de cada um, assim. Isso te move, sabe? Aquela história do... Você ter um sonho, você ter um objetivo, te coloca para frente. Às vezes a pessoa tem o dia para resolver, em vez de pensar em 5 anos, né? Oh. É muito louco, cara. É. E indo um pouco na pegada da educação financeira de base mesmo, para ajudar as pessoas nesse início de jornada, Thiago, que tipo de... talvez livro ou conteúdo você indicaria para quem está precisando desse, digamos, legal, melhorar esse letramento financeiro? Legal, vou falar de livros aqui que não tem um número dentro do livro, tá? Uhum. Porque não precisa, educação financeira não precisa ter número, principalmente no começo. Fala de mentalidade, fala de como você lida com o dinheiro, a energia do dinheiro, sua vida financeira. Uhum. Acho que um livro muito importante, que é fininho assim, que vale a pena ler, é uma história, é O Homem Mais Rico da Babilônia. É um livro que fala de dinheiro, fala de finanças, mas ele não faz nenhum... Uhum. Não tem um número ali, ele fala de uma história, né, de como você pode prosperar, né, em como você vai viver a vida, vai lidar com a sua vida dia a dia. Então é um livro clássico, um livro que vale muito a pena para quem está começando, O Homem Mais Rico da Babilônia. Tem um clássico também, que é um best-seller mundial, aí, que é O Segredo da Mente Milionária. Olha. Que é do T. Harv Eker. Ele fala, né, também de mentalidade, ele fala de como as mentes mais brilhantes com o dinheiro se organizaram. Mais focado em mentalidade. Né? Mentalidade, bastante de mentalidade. É também fininho, facinho de ler. Uhum. Tem um clássico também, que é O Pai Rico, Pai Pobre, também fala. Esse é o mais conhecido, esse talvez. É o iniciante, né? For beginners. Ele fala também de mentalidade, fala de como é que o personagem foi criado por um pai, por um pai de mentalidade pobre, mas tinha
uma pessoa na vida dele lá, que era o pai rico, que era o que ensinou Sim. ele a mexer com dinheiro, e fala como é tudo mentalidade, né? Como você trabalha essa mentalidade durante a sua vida e constrói uhum. riqueza. Então, vale muito a pena o pai rico, o pai pobre. Deixa eu ver mais algum aqui. Psicologia Financeira também, do Morgan Housel, que é um novo Psicologia aí. Psicologia Financeira, isso eu já... Bem interessante, fala sobre, sobre como a gente lida com o dinheiro, os erros que a gente tem. Legal, legal. Um bocado de livro aí. E você é um pai de, de um nenê de um ano e quatro meses. Um daqui, a pouco, quatro daqui a pouco já... A gente tava conversando antes do podcast, hein, cara? O tempo voa. O tempo né? voa. E, ou seja, o setênio passa rápido. E esse setênio, a sua neném vai olhar pro papai e vai falar o seguinte, cara, como é que meu papai é? Como você acha que ela vai te imaginar, cara? Assim, cara, essa pergunta é profunda, hein? assim, essa coisa da paternidade é um negócio que a gente não, realmente não tem uma... Não tem um curso, né? E mesmo se tiver, a gente só aprende fazendo. Acho que muda muito a vida, assim, né? Você tem um serzinho novo ali. E eu acho que... Claro que vou pegar muito do que eu aprendi com os meus pais, da maneira como eles nos educaram, eu e meu irmão. Uhum. Tem coisas que a gente sempre vai querer mudar, né? Porque a gente não concorda. Uhum. Mas a maior parte do que eu aprendi com meus pais, eu concordo e vou passar pra frente. Uhum. E eu acho que a gente, como tudo na vida, assim, a gente fazer o nosso melhor, né? E hoje eu penso muito sobre isso, em como eu vou ter tempo com a minha filha. Acho que isso é o mais importante, cara. Não é o dinheiro, não é... É claro que você tem a grana pra poder comprar experiências, né? Fazer uma viagem, ir num negócio legal. Uhum. Isso é muito importante. Mas se você não tiver tempo pra usufruir, não faz sentido. Então eu faço questão de levar minha filha na escola. Uhum. E ela, a escolinha dela é do lado lá de casa, então eu vou a pé com ela. Muitas vezes eu ponho ela no canguru aqui e vou lá 5 minutos caminhando, conversando com ela, a gente fica vendo os cachorrinhos na rua. Uhum. Tempo de qualidade, assim. É o tempo que eu levo ela na escola, quando eu posso buscar, eu busco. É o tempo que eu passo com ela brincando ali de manhã cedinho, quando eu acordo, eu fico com ela. Fim de semana, a gente vai no parque. Acho que mais do que tudo é aproveitar o tempo e total. E ser exemplo. Acho que os filhos não vão fazer o que você fala, eles vão fazer o que você faz, né? Uhum. Acho que a gente muda também, né? Porque a gente não quer passar... A gente quer se aprimorar para passar o melhor. Sim. Né? Mas do ponto de vista de dinheiro, assim, porque eu vejo dinheiro, existe algo que está atrás dele, que é o valor e a escassez. Sim. Né? Então, você trazer para a criança essas noções de trabalho, recompensa, esforço, escassez. Tem alguns métodos, né, de você inserir as crianças aí para iniciar essa relação com o dinheiro. Sim. Você já investigou sobre isso? Tem coisas que são... O que você acha que tem de melhor para... Sim, cara, a coisa mais importante que uma criança precisa aprender é essa troca intertemporal, que é o valor do esforço, basicamente. Uhum. Né? Ela tem que entender essa dinâmica da espera, que você precisa esperar e... se esforçar para conquistar as coisas que você quer. Uhum. Não é que sacrificar, não é que é pesado, penoso, senão isso é escassez. Uhum. Mas que existe uma troca, uma dinâmica de recompensa, espera, paciência, que é antes de qualquer coisa relacionada a dinheiro. Isso é um início. A valorização do trabalho é uma segunda coisa muito importante também. Essa dinâmica do trabalho gera contribuição para o todo. Uhum. Né? No trabalho não é só uma coisa que o papai e a mamãe faz para ganhar dinheiro. De forma alguma. Você não pode ser um assunto dessa maneira tratado em casa. Ah, o trabalho é para você ganhar dinheiro. O trabalho ele é maior do que isso. Uhum. Ele traz também o dinheiro, é claro que isso é muito importante, mas a contribuição do trabalho é muito maior. É Sim. você, realmente, é o senso de serviço. Você está servindo as pessoas. Uhum. Né? Você pode ser dono de uma multinacional, você está servindo aos seus clientes. Né? Você está ali para prestar um serviço, para poder trazer uma solução, para resolver um problema, para claro. Facilitar a vida das pessoas, ajudar as pessoas. Esse é o mais importante. A criança tem que entender essa dinâmica. Uhum. E que o dinheiro faz parte desse sistema. Né? Isso é, claro, aos poucos, de um dia para o outro que ela vai entender. Isso é durante o processo jornada, dela, né? uma jornada. Então vai desde esses conceitos um pouco mais complexos que a criança vai aprendendo durante o tempo até coisas bem práticas, que é levá-la no seu mercado. Sim. E compartilhar e fazer a lista de compras com ela. Uhum.
fazer a lista de compras com ela e mostrar o que você vai comprar no mercado e dar o exemplo. Uhum. Colocar um teto do mercado. A quanto que você vai comprar? Quando a gente vai comprar hoje? Olha, a gente vai gastar R$500 no mercado hoje. E ela vai ajudar a essa conta ficar em R$500. Sim. Se ela quiser alguma coisa, ela vai entrar na conta e vamos fazer essa conta aqui. E, ó, pega o celular, hoje todo mundo anda com uma calculadora. Uhum. Não tem desculpa, é só fazer a conta. Uhum. Mesmo que a criança não entenda ainda a conta, ela vai saber que está dentro ou fora. E às vezes não tem nem a ver com o dinheiro em si, né? Mas, por exemplo, pegar algo que uma criança gosta muito, entender que aquilo tem valor para ela e fazer uma conta reversa do tipo... Beleza, você isso. Tem todo o direito de exercer e fazer o que você gosta, desde que sim. A lição de casa, o estudo, tal. Tem amigos que fazem isso, assim. Eu não sei se tem um quê de tirania nisso aí ou faz parte do negócio. Eu acho que tem, assim, tem, esse é um assunto também bem debatido, gente que recompensa financeiramente por coisas em casa. Eu tenho, assim, eu não sou adepto a essa maneira, porque eu acho que tem coisas que são que precisam ser feitas, uhum. Independentemente do dinheiro. Senão você vai comercializar as relações familiares. Isso é um pouco complicado. Uhum. Isso pode trazer danos ali. Uhum. Não tô falando que vai trazer danos, mas pode trazer danos. Trazer. Eu não criei um filho nessa dinâmica para saber o que vai acontecer, mas eu já li bastante sobre isso. Uhum. Você não pode comercializar muito essas relações de família. A família é uma comunidade. Uhum. Você está ali, você está ajudando, você está contribuindo, você tem um papel dentro da família. Né? E estudar, por exemplo, é o seu papel como filho, como está ali cada um. Né? O seu pai trabalha, sua mãe trabalha. Cada um tem um papel ali. O papel de uma criança é uhum. né? arrumar o quarto, arrumar a cama, escovar uhum. os dentes, se cuidar. Isso a gente ensina de outras maneiras, não precisa ter o dinheiro nisso, uhum, entendeu? Entendi. Acho que isso é uma facilidade que às vezes as pessoas falam que, tá bom, se você fez bagunça, você não vai ganhar dinheiro. E uhum. isso é mais óbvio fazer isso, mais simples fazer isso, mas ao mesmo tempo traz prejuízo lá na frente. Então acho que tem que entender isso. É claro que a mesada, ela pode ser uma dinâmica, sim, de você ter essa dinâmica de recompensa mais ampla, do tipo, poxa... Legal aqui, está vindo a sua mesada para você tomar conta do seu dinheiro. Mas tem que ter muito cuidado em remunerar e trocar valor. Arrumou o quarto, R$50. Né? R$10 porque você tirou nota boa. Isso é um pouco complicado. Assim, é um assunto que é polêmico, porque tem gente que faz isso. Mas não é pouco não, tem viu? Que ter cuidado. Tem que ter cuidado com isso. Legal. Você vai criar uma criança que ela associa toda a troca, toda a dinâmica a dinheiro. Cara. Sim, associação, né, cara? Mais uma idade como essa, muito né? pequena, ela não tem maturidade para entender. Entendi. E ela tem que entender que a responsabilidade é antes disso, não é dinheiro, é responsabilidade. Perfeito. Né? Perfeito. Senão ela vai estar ali, talvez, lá na frente, tudo, até dentro do trabalho dela, ela não está entendendo que o contexto do trabalho dela é muito maior do que uhum. o dinheiro que ela recebe ou não. Né? Ela tem que contribuir ali para cima disso. Né? Olha, eu vou ser pai daqui a um tempo, é bom que eu já tenho um coach aqui. Qualquer coisa eu vou te ligar, Tiagão. Falei, pô, e aí como é que eu faço, cara? Assim, não tem uma cartilha, mas a mesada é um bom instrumento, a semanada, a mesada é um bom instrumento para a criança esperar. Uhum. Ela saber o valor das coisas também. Ah, quer o brinquedinho? Tá, mas olha só quantas semanadas é o brinquedinho. Ela, nossa, é muita coisa. Uhum. Então ela começa a fazer conta, já aprende a alfabetização ali, começa a fazer a aritmética básica. Ela consegue entender, ela consegue organizar o dinheiro dela, ela consegue colocar um dinheiro para cá, um dinheiro para lá. Quanto que ela entende os valores das notas já. E ela começa a entender a dimensão, né, do dinheiro. É. Isso tudo dá uma noção de espera, de esforço também. Pô, não é simples assim eu conseguir o que eu quero. Porque um risco que eu vejo muito grande, que as famílias, principalmente famílias né, de maior condição financeira, essa facilidade. Às vezes o pai e a mãe estão ali culpados porque não estão em casa com o filho, aí dá todos os presentes que pede. Mistura as coisas. E a criança começa a banalizar. E não tem jeito, pode ser a coisa mais cara do mundo, ela não vai dar o valor porque ela não entende nem a dinâmica disso. Para ela é banal, é fútil, então ela começa a perder o senso de realidade mesmo. Ah, legal. Cara, educação financeira é aquela coisa, né? Dá pra gente ficar aqui mais umas 2 horas. A gente tá indo pra parte final do nosso papo aí. Bom. Te agradeço aí pela ter aceito o nosso convite. É sempre bom receber você aí pra falar de educação financeira. Você quer comentar sobre projetos que você tá tocando? Alguma coisa que você queira deixar pra galera aí? Legal.
Cara, eu tô na XP já há algum tempo, tocando toda essa parte de educação financeira, de finanças pessoais que a gente fala, né? Porque essa parte inicial mesmo, essa parte mais básica. É, essa parte mais básica. Tá. A gente fala de investimentos um pouco, mas já tem muita coisa já na XP para clientes que estão investindo. Então, A gente tem muito conteúdo muito bom lá, dos analistas, do time de research. Então, tem bastante coisa para investimento. O que a gente tem feito, né, nessa parte que eu tenho me dedicado ali, é para a gente começar a realmente mostrar um contexto, uma linguagem para pessoas que nunca se conectaram com isso, que acham que educação financeira não é para ela, que mexer com dinheiro é muito difícil, que é só para quem entende de matemática financeira. Então, a nossa missão ali é realmente quebrar esse tabu e democratizar o acesso a esse conhecimento que é para todo mundo. Então, eu estou na XP, tenho feito coisas para o Instituto XP, que faz aí realmente para o Brasil inteiro, projetos em escolas, projetos para todas as faixas etárias e faixas de renda também, gratuitos, que vão para realmente uma população que nunca se conectou com esse assunto, o Instituto XP. Inclusive tem um prêmio agora, o Prêmio Educação Financeira Transforma. Legal, agora em dezembro, cara. Vou ser jurado lá do prêmio. Legal. É só olhar no Google aí, Educação Financeira Transforma, vai ser agora no início de dezembro. E estou na Rico agora também, que é uma corretora do Grupo XP. Estamos fazendo ali muito conteúdo legal para as pessoas. A Rico virou um banco agora, então também está trazendo um número grande de pessoas, né, pro projeto. Então, legal, cara. Legal. Sucesso, função nobre, que tenha muito êxito. E obrigado novamente por estar com a gente aqui hoje. Galera, esse foi o papo sobre educação financeira com o Thiago Godoy, o nosso papai financeiro aqui. A gente segue na cobertura da Money Week pelo Critique Podcast. Até a próxima.